Olá pessoal, bom dia, bom sábado. Bom, vou começar hoje esses Pensamentos de Sábado, é uma série mais voltada para dentro de nós mesmos. São pensamentos, filosofias que eu tenho buscado compreender, buscado entender para me conhecer melhor e eu acho que as boas coisas a gente tem que compartilhar. Porque somente assim a gente vai conseguir uma sociedade melhor, uma sociedade mais humanitária, mais justa, mais voltada para o social. Então, devido a isso, eu quero dividir com vocês esses meus pensamentos, tá bom? Meus pensamentos, é, digamos, até mesmo mais íntimos, para que a gente aprenda junto. Aí eu vou pedir que vocês comentem ao final do vídeo. É, quais foram as suas impressões, o que vocês acharam da conversa, do diálogo e deem também sugestões para que eu possa enriquecer a conversa nos próximos vídeos, tá bom? Bom, vamos lá então. Eu estive hoje pensando de manhã sobre a questão do vitimismo, né? o quanto que alguns na, so na nossa sociedade gostam de se fazer de vítimas, né? Não assumem responsabilidades daquilo que são, daquilo que atraem para si e daquelas pessoas que estão também à sua volta. Ninguém é vítima, ninguém é vítima. Nós somos todos responsáveis é, por aquilo que nós fazemos, que nós atraímos para nós, ao grupo social ao qual nós pertencemos, porque nós estamos em uma constante evolução. Pois é. Assumir responsabilidades é fundamental é, para que hoje nós compreendamos esse crescimento espiritual, porque é isso mesmo, nós somos responsáveis por tudo que nos acontece. Ah, mas tem coisas que eu não atraí para mim, não tem como eu, eu ter atraído doenças para mim, por exemplo. Será que não? É, materialmente falando, você vai compreender que não. Eu também compreendo que não, materialmente falando. Agora, espiritualmente falando, eu vou compreender outra coisa, eu vou compreender que sim. Os meus pensamentos, às vezes voltados para sentimento de angústia, de depressão, de ira, de vingança, de mágoa a capacidade que às vezes me falta de perdoar as outras pessoas por um ato, uma ação que elas fizeram contra mim ou aparentemente contra mim, porque às vezes nem foi contra mim eu compreendo assim, faz com que o meu psicológico se mantenha em uma constante em um constante estado adoecido e isso ao longo do tempo vai sim degradando a, a minha condição de, de superar a minha condição de imunidade e aí vem as doenças físicas que são materializadas neste corpo, né, de carne. Então até aí nós somos sim responsáveis pelas doenças que nós atraímos. Tem a lei de ação e reação que é importante. É, veja o exemplo da plantação. Tem como você plantar determinado alimento e arar a terra, plantar, cuidar, adubar. E dali a um tempo, você ir lá e colher outro alimento no lugar daquele que você plantou? Não tem. Árvores de laranjas darão laranjas. Árvores de amoras darão amoras. E assim sucessivamente. Não tem como você plantar o bem e colher o mal. E vice-versa. Se você vibra numa sintonia boa, numa sintonia do bem. Obviamente que nesse sistema você vai atrair boas coisas, pessoas boas, criaturas que são do bem, que vão te fazer bem. Vai aparecer para você várias situações boas para que você se mantenha nesse sistema do bem, porque a lei de ação e reação é exatamente isso: é você colher aquilo que você plantou. O que vai levar é com você quando você partir é esse outro pensamento muito importante que também advém dessa lei de ação e reação o que você quer levar para o plano espiritual quando você partir daqui sim porque nós não somos eternos nós somos pessoas em constante evolução nós estamos aqui nós não somos daqui então isso é muito importante ficar na nossa mente porque daí a gente vai compreender a nossa responsabilidade em todo esse sistema. Eu não posso querer apenas o que é bom para mim, porque se eu não vivo aqui sozinha, eu necessito de relações sociais e eu vivo nessas relações sociais. Agora, se eu quero o bem para mim, eu tenho que querer também o bem para essa coletividade, já que todos nós estamos juntos neste planeta, nesse sistema. É aqui que mora a consciência, então, neste momento exato que a gente compreende que nós não vivemos sozinhos, que nós somos responsáveis por cada um e também pelo outro é que nós compreendemos o despertar. É, é esse exato momento que se desperta o ser espiritual dentro de mim. é quando eu compreendo que eu não sou da terra e que eu estou na terra e que eu vou embora e, e eu vou levar comigo apenas aquilo de bom ou de ruim que eu fiz nesta terra. É, o saber disso há um peso muito grande porque nos deixa em paz conosco mesmo ou não? Porque se nós andamos trilhando caminhos tortuosos, caminhos errados, significa então que a partir dessa consciência de que eu faço parte de um grande todo, de uma grande espiritualidade, o que que eu quero levar comigo? O que que eu quero levar nessa bagagem espiritual? Porque quando eu for embora, eu vou levar sim aquilo que eu fiz. De bom ou de ruim. É essa a única bagagem que a gente transporta. Porque isso daqui, isso daqui, por mais bonito que seja, vai perecer. Vai ficar. Por quê? Porque tem um limite de validade tem um tempo de validade. Quando a gente é, é produzido, digamos assim, né? no ato sexual entre o papai e a mamãe, nós, a partir desse momento, somos. Seres em prazo de validade, e cada dia que nós vivemos aqui é um dia a menos que a gente tem aqui para viver. Então, quando nós viver, vivenciarmos o último dia, as últimas horas nesse planeta, e nós fomos embora para a espiritualidade, ou seja, nós vamos voltar para o todo, o que, que vai acontecer? nós vamos levar conosco a única bagagem que nós temos e essa bagagem é aquilo que nós fizemos para nós e para o próximo para colaborar nesse grande sistema é chamado vida a sociedade de hoje ela é uma sociedade totalmente imediatista as tecnologias elas estão nos proporcionando por um lado grande conhecimento é uma leva de, de ideias, uma leva de histórias, uma leva de aprendizado muito grande, em um volume que o nosso pequeno cérebro não consegue captar, por mais que sejamos inteligentes, esforçados, pessoas em constante evolução, como eu já falei. Porém, esse, essa sociedade imediatista e essas tecnologias também têm um outro lado, que é o seguinte: jogar informações. Tem de monte, a gente joga informações, a gente tem informações em uma velocidade e acesso enormemente esmagador. É uma coisa assim, surreal de se pensar e isso causa o lado ruim, porque nós temos uma grande leva de informações e de conhecimento disponíveis na nossa mão por meio do celular, mas estão soltas. Essas ideias estão soltas, elas permeiam pelo ar. E aí fica a nosso critério de cada um de nós querer buscar o um conhecimento maior e fazer, como no quebra-cabeça, essa agregação, essa junção de informações até montar o quadro inteiro do quebra-cabeça. Isto é bom? É bom e é ruim também. É bom porque nós temos a facilidade tecnológica e nós podemos buscar o conhecimento que a gente quer. Mas é ruim porque está solto. E cabe a cada um de nós a responsabilidade de querer buscar cada pecinha desse quebra-cabeça e montar o quadro todo. É comparável àquele ser que sempre esteve preso. Essas informações soltas ou esse indivíduo dentro dessa sociedade de informações soltas é comparável àquele ser que está preso, que passa a vida inteira preso, né, dentro de uma, de uma cadeia, dentro de um cômodo, e aí ele olha apenas uma janelinha ali e ele vislumbra um pedacinho da liberdade. E isso faz com que ele sonhe com a liberdade a vida inteira dele. Ele fica idealizando a todo momento como que será a vida dele, o que é que ele vai fazer, como que é a tal liberdade, o que como é bom sair e falar, ir para onde quiser, aprender o que quiser, conhecer as pessoas que quiser, estar onde quiser. Só que aí um belo dia essa criatura acorda, acorda livre. Não tem mais amarras, não tem mais cadeia, não tem mais prisão e ele está livre, literalmente. E o que, que acontece com ele? Qual é o primeiro sentimento? O que eu faço agora. Então nós somos seres nesta constante busca pela liberdade pela evolução pelo conhecimento. E quando a gente se depara com esse monte de informações soltas na rede, nos espaços físicos, nas escolas, nos museus, o que que a gente faz? E agora, o que que eu faço com isso? Como que eu vou juntar esse monte de informação para que lado eu vou? Vou para filosofia, vou para ciência, vou para matemática, vou para história, vou para física, para que lado eu vou? Só que a gente precisa ir. Por quê? Porque nós precisamos evoluir, seja em que área for. Então a gente tem que escolher uma das áreas. Mas sempre tendo a certeza que essas áreas elas não estão soltas como as informações, elas estão coligadas. Uma área tem que conversar com a outra. A ciência tem que conversar com a matemática, a ciência conversa com a história, que conversa com a geografia, que conversa com a antropologia, que conversa com a sociologia, que conversa com a ciência, que conversa com o português, que conversa com o inglês, que conversa com todos. É assim que é. Os seres estão em constante evolução e nós somos capacitados para estarmos compartilhando e esse compartilhamento nada mais é do que a busca pelo conhecimento, a busca pelo todo, a busca pelo amor. Porque é esse o grande sistema da vida, a busca pelo amor, tá? É, a dúvida, pessoal, ela faz parte da nossa vida. Ela faz parte, assim, imensamente da nossa vida e tem que fazer mesmo. Porque só o perfeito idiota tem certeza daquilo que sabe ou daquilo que pensa que sabe. As pessoas inteligentes, elas duvidam a todo momento. E isso é importante, porque se assim não for, a gente não avança. E o que é que eu quero dizer com isso? Chegar exatamente na temática no título deste vídeo, né? Como que eu encontrei o meu todo. Eu tenho uma crença no espiritismo já balizada de muitos anos, quase 30 anos, se não já completou 30 que eu frequento o Espiritismo, amo a minha doutrina, acredito em tudo que é, diz ela. Só que, como eu falei, certeza, certeza, os inteligentes nunca podem ter. E me incomodava essa questão de Deus, né? como que era Deus, aonde que eu ia buscar Deus e como que eu ia buscar. Certo dia, eu conversando com uma pessoa, um amigo muito querido, uma pessoa muito especial na minha vida, é, ele pegou, falou para mim o seguinte: é, vou te mandar uma música e você é, ouça essa música em um lugar calmo e tranquilo para você, ouça sozinho e depois você me conta a experiência que você teve. Por acaso, porque o acaso não existe, mas por acaso eu estava próximo de um lugar muito especial para mim e eu fui nesse lugar. Era uma tarde linda de sol como hoje. E eu fui nesse lugar e lá tranquilamente eu ouvi a música. E foi lá, gente, que eu encontrei e que eu entendi esse Deus, esse Deus que eu vivia buscando e que a minha crença, por mais forte e balizada que estivesse dentro de mim, não, tem, não tinha sido capaz de me proporcionar todo o entendimento do que é Deus. Né, do que é esse todo, que hoje eu também chamo de todo, porque o Deus ele limita, né, ele dá uma limitação a um ser que não tem limites, a um ser que está em constante evolução, a um ser que está em constante criação, a um ser que está em constante expansão por meio de suas leis, por meio dos seres que ele criou né, e cria a todo tempo. Então. Eu fui buscar é, este entendimento por meio desta música fornecida aí por, por esse grande amigo, essa pessoa especial, demais, demais na minha vida, que ganhou assim uma especialidade muito maior a partir desta música que compartilhou comigo. E, e eu encontrei por meio das emoções o que é Deus, né? e eu fui compreender que eu não precisava correr atrás desse Deus, desse Todo, porque Ele estava dentro de mim. Porque Ele está dentro de mim, Ele está em tudo e em todos, né? em tudo o que você possa imaginar, em tudo o que foi criado nesta Terra, neste planeta e no universo inteiro que está expandindo todos os dias e que nós não temos ainda tecnologia, ciência suficiente para explicar. E nunca vamos ter, porque, como eu falei, está sempre em movimento então eu encontrei Deus por meio de uma música, né? Por meio do sentimento que essa música me trouxe, dessa melodia, é, dos sons desses instrumentos que tocaram naquele lugar tranquilo, naquele lugar especial, e eu senti toda a emoção. Eu senti que Deus está dentro de mim e esta busca constante na minha vida terminou, né? A partir daquele dia, mas está em transformação, porque logicamente eu também compreendi que essa busca ela é constante, né? Ao mesmo tempo que eu compreendi que Deus está dentro de mim, que o todo está dentro de mim, que eu faço parte dele, eu também compreendi que eu tenho que buscar esta compreensão da sua totalidade a minha vida inteira, não vai cessar quando eu morrer. E vai permanecer pela eternidade, né? Porque aí sim a palavra eternidade ganhou um sentido muito amplo dentro de mim também. O todo, ou Deus, como você queira chamar, ele é eterno. E eterno é também a nossa busca pelo conhecimento e pela ciência. A ciência com C maiúsculo, não essa ciência limitada que os homens colocam para nós, né? Mas a ciência universal a ciência que traz para gente o conhecimento não só do que acontece no, neste planeta, mas o que acontece em todos os outros que a gente ainda não sabe, em todas as galáxias que a gente ainda nem sequer descobriu e talvez nunca descubra, mas a ciência do amor universal. Curta, compartilha, se inscreva nesse canal e não esqueça de colocar os seus apontamentos aí nos comentários, tá bom? É muito importante. Para que eu possa é, ter títulos, ter pensamentos para falar com vocês sobre esse assunto no próximo sábado. Um grande beijo e muito obrigada.